Bom dia, bom dia, bom dia. Pois é, hoje é quarta-feira. E ao acordar nesta manhã, estava ouvindo o som de pássaros cantando no pátio da minha casa. E me alegrei, me regozijei por um ato tão simples, talvez algo tão simples, tão sem sentido para alguns. Mas vejam, os pássaros ao acordar pela manhã, eles vão louvar a Deus, adorar a Deus, eles vão engrandecer a Deus. E é interessante que você, ao olhar para os pássaros, você não vê casas, edificações, carros, dispensa, alimentos estocados. Nós muitas vezes temos tudo isto. Vivemos uma busca constante, e sempre estamos reclamando. E não tiramos um momento para agradecer a Deus pela vida, por aquilo que Ele tem nos dado. Os pássaros, com tão pouco, ou talvez sem nada, primeira atitude do dia, louvar a Deus, agradecer a Deus. Que sejamos como os pássaros, que venhamos acordar cantando, alegres, agradecendo a Deus pela vida, pela noite, pelo dia, pela saúde, pelo ar que respiramos, pelo fôlego de vida, ao invés de maldizermos mais um dia que tem que acordar e que trabalhar e que isto ou com aquilo, mas que possamos ser gratos por tudo aquilo que temos, por tudo aquilo que conquistamos e aquilo que não alcançamos ainda, estamos na busca. Daqui a pouco chega e nós vamos ser gratos por isto também. Reflita. Deus te abençoe, te guarde. Ótima quarta-feira.